Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. E aí? O que aconteceu? Comentei ela sem querer, será? Eu Derek, hein? Eita aí, Derek. Eita aí, Derek. Fica doido. Aceita, pô. Bora matar todo mundo, ó. Aro, aro, aro. Aro, aro, aro. Tá.
não tô te escutando, Dé. Bora começar. Só vem, oh, só vem. Ah, agora eu tô te escutando. Ô, oh, Rex. Oi, pra Camila aqui. Oi? Oi, Rex. Oi. Oi, Rex. Tudo bem? Tudo bem, Rex. E você? Bem também, graças a Deus. A gente tá bem, graças a Deus. Todos nós, graças a Deus. Achei uma mulher, Rex, pra namorar comigo. Achei uma doida? Obriguei a ela. Achei uma doida. Eu falei, ó. Você vai namorar. Eu falei pra ela, você vai namorar comigo. Não teve escolha, ela teve que aceitar. Ela tá aqui na casa do pai hoje, Rex. Foi levar pra conhecer e almoçar? Era, não. A gente veio aqui ontem à noite. Aí ontem à noite a gente conversamos. Conheci o meu velho, a minha madrasta, a minha irmã. Ela já viu, o Dina já mandou, você viu lá na live também, né? Beleza. Vou jogar só um pouco, já tem que sair. Ô, por que que eu tô no nível 1? Mas como assim comecei agora? Ô, Rex. Quê? A temporada 0, o nível? 0 nível. Eu tô no 1. Aham. Aquele nível que você tinha lá era o nível de temporada. Ah, Rex. Cadê o Dina? Ele falou que ia almoçar e já tava vindo também. É que eu não vou poder jogar muito, vou jogar só um pouco. Aí eu vou largar a Lenara jogar com vocês. Aham. Pô, ela tá muito viciada, mano. Minha irmã. Tá melhor que eu, Rex. A melhor que nós, ela sempre vai ser, né? isso que é verdade, ela joga muito bem. Tem nem como comparar. Macaco velho aprende truque novo, mas o sistema é lento. É, ela é muito boa. Ela tá muito viciada. Aqui, né, cara? Pô, por que que tá tão lento agora, Fafão? Nada, primeira vez que eu tô jogando. Ô, Rex. Pode falar. Tá demorado assim pra entrar? É, tá faltando pessoa, tem 89 só. Ah, tá entrando agora. Tá faltando 11 pessoas pra fechar. Domingo, né? O pessoal tá almoçando. É. E entramos com 89 pessoas. É, ué. Marca aí, Rex. Bora lá. Eita. Y. Eu tô com frio. Agora tô com frio. Se o Dina não chegar, eu vou ter que sair daqui a pouco já. É. Não, acho que vai dar pra ele chegar assim. Eu tenho que ir no mercado ainda, se não chove. Vamos ver. Dina, corre seu cavalo, porque o Derek vai ter que sair daqui a pouco. Vamos tentar jogar pelo menos uma. É, uma, duas. Onde você vai cair? Que prédio? Na frente? É, nesse aqui. Ok. Tá, caí aqui, mas não peguei arma nenhuma. Virou porcaria minha. Maravilha.
Come, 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 come. Ai, tem um cara aqui comigo. Eu vou morrer, eu tenho 14 de vida. O cara tá rushando em mim. Já era. Matei um, matei um, matei um. Matei um também, mas vou morrer. Ah, vou. Tô indo aí, tô indo aí, tô indo aí. Aguenta, aguenta a mão. Me ajuda, Rex. Ai, o cara tá me atirando. Rex, estamos longe. Nossa, matei o cara. Ai, mitei, gente. Como que eu fiz uma dessa? Ele tá recuperando? Ai. Ah, você tá zoando. Sai daí logo, não vai recuperar não. Eu vou rushar nele, tá recuperando, ele tá parado. Não, não rusha não, você tá sem vida, pô. Vem aqui então. Tô indo, tô indo. Onde que ele tá? Dentro? Tá fora? Tô com... Não sei. Tô com um kit aqui pra você. Carrega ela. Cadê? Ixi, eu achei que você tava de cá, você tá do outro lado, pô. Ó, tá, tá. Hã? Daí. Não, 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 não é pra tomar não. É outro pra usar. Eu passei um já. Tem dois aqui na frente. Dá pra morrer. Tem dois caras aqui? Tem. Ali na aqui, ó. Tô indo lá. Tem três, na verdade, né? Vou esperar ele se matar e eu pego sem sobrar. Tem cara ali atrás. Matei um. Fiz um. Ô, mitei, caramba. Fez dois já? Passei dois. Porra, eu tô sem arma aqui, mano. Dá vem uma cá, vem parada cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Pega, pega, pega. Hoje eu tô... O dia não vai todo... chegar, eu vou ter que ir embora, velho. Nossa. Acabando essa partida, você já vai ter que ir já. Talvez uma só, por causa do horário. Eu ia fazer um donate pra ele, mas eu não sei se ele vai entrar em live ainda. Ah, mas ser independente cai, ué. É. Ô, oh, a minha namorada jogava GTA pra bater nas putas, cara. É mó maluca, velho. E nós jogava de boa, tipo, a gente queria fazer as entradas das pistas, não sei o que, tudo certinho. Ela ia pegar aí pra matar as putas, velho. Não vai ser ela mais. Ela era louca, velho. Ela era louca pra caralho. Cara, não tem problema, não. Não, é o Dina não tá jogando. É o outro. O Dina foi comer. Ai, mas não. Quer sentar, pai? É, o rifle que você pegou dá pra você trocar por um com mira, viu, Derek? Como? Lá na máquina. Oi, pai. Máquina, acho que tá aqui, ó. Ah, tem cara que você... Mas não tem... Não, meu pai tá falando aqui, não entendi nada que ele falou. Não, tá aqui não, deixa eu ver. É numa dessas casinhas aqui. O que foi? Essas casinhas do meio. Aqui, ó, nessa daqui, eu acho. Não, é de cá mesmo, é de cá mesmo. Ah, vai... Aqui, ó. Eu não tenho nada, cara. Eu tenho. O que você precisa? Tudo, quase. É 20 de cada só. Aqui, ó, tô, tô. Vem cá, vem cá, vem cá. Vai, Derek, corre. Olha o cara vindo, Derek. Cadê? Tá não, pode vir. Tô te enchendo o saco.
tava mal, né? É, patrulhinha. Vai, me dá tua arma, pega a minha aí, ó. Cadê os caras, Rex? Tamo bem, tamo no meio. É, eu vou tentar evoluir minha arma. É verdade, vou tentar evoluir mais uma vez a sniper também. Ó, atiraram em mim. Tô vendo o cara. Marca. Aí tem aqui, ó, dentro da casa. Ah, minha porta. Isso. Ele tá vindo, tá rushando. Pegou, pegou. Vai rushar nenhum parceiro. Ó, tem um de sniper aí. Ou foi você que atirou? Não atirei não. Eu escutei um barulho de sniper. Ah, é os capanga, é os capanga. Ah. Esconde, esconde, que eles é... Esse capanga é nervoso. Capanga é nervoso. Aqui. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Não! Não, essa daí é sniper. Okay. É sniper essa daí. Não sabia. Vou trocar. E agora o que a gente faz? Agora a gente mata todo mundo aí. Mata todo mundo. E tenta que dominar jeito. O mundo. Não vou jogar só essa, já vou partir daí, que o dinheiro não vai chegar. É, não vai dar tempo então. Não vai no mercado agora? É, cara, quase bom, vai demorar mais, não vai, velho. É, demorar. Vou evoluir minha arma, não dá tempo. Ó, tem um barco vindo. Cuidado com o tiro aí, rapaz. Ixi, vou morrer. Esse cara é muito bom. Cadê o cara? Cadê o cara? Ah, seu miserável. Pera aí que eu vou resolver seu problema. Vamos brigar então, pô. É. Tá construindo mesmo, para? Oi. Foi? Oi. Tá me tirando, parceiro? Tá me tirando? Tô muito ruim. Ó, oh, ai, outro cara me atirando.
Aonde é? Vou morrer, caralho. Errei o tiro. Errei. A Lenara sabe. Ai. Cadê o cara? Não tô enxergando ele também. Ixi, a safe. Mete pé, mete pé, mete pé. Ih, vou ter que rodar o kit aqui, senão já era. Vai ter que dar. Aí deu. Pra cá, pra cá, pra cá. Nossa, eu puxando o cara, nem viu a safe. Eu também, né? Esqueci de ver. Mas não tá difícil essa não, Rex. Olhamos aqui, cara. Tem uma lhama. Tem uma lhama. Vai, pega, pega, pega. Deixa tá. Dá o chudão, eu preciso do chudão. Pega o chudão aí, não quero nada não. Peraí, peraí, peraí. Não vai dar tempo. Não, o Rex tá pegando. Não vou levar. Do shieldinho. Mas tá sem shield, pô. Eu tô. Achei que você tava com shield. Opa, opa. Ó o shield atrás de você. Agora. Corre, corre, corre. Tem o shield aqui, ó. Vamos esconder aqui, vamos esconder. Não, mas eu ganho assim, né? Opa! Tem cara atirando. É, nós tem que ir pra cima deles aqui, ó, mas sem totalmente em cima. Uhum. Cai na moita, cai na moita. O cara não tá atirando em nós não, pode ficar relaxado. Não. Não tá não. Relaxa, relaxa. Bem aqui na frente, mas não tô achando eles. Não, não, vem por trás, vem por trás. Opa. Pegar uma casinha aqui e nós fica de boa. Tá. Falta pouco. Falta. Não queria abrir uma porta aqui, mas vou ter que abrir uma porta. Vem, vem, vem. Vem. Sobe. Sobe. Sobe, vamos subir o telhado. Sobe abaixado, que os caras tá rushando. Sobe abaixado. Aqui, ó. Ah, tá. Sobe abaixado. Falta 7, falta 7. Vou ir no banheiro rapidinho. Ai, não vou aguentar esperar. Não, quebra não. Cota 2. E é um contra um, Rex. Vamos? Rex. Ih, caiu. Calma, galera. Calma, calma, galera. O cara tá revivendo outro lá. Cadê o cara? Você não marcou? Na van? Aqui ele reviveu o outro. É na van. Reviveu? Aham, 3, 2, 1. Tá aqui.
Abre uma janela aí. Aí. O cara tá vindo costa. Uhum. Tá em cima. Olha o outro lado, olha o outro lado. Tá, olha aqui, olha aqui. Eu dei bala nele já. Vamos ter que correr, hein? É safe. Cara, põe cara, põe cara. Vamos? Ai, caceta. Corre, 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 Dep. Tô correndo. Caiu, 91 ele tomou, ele tomou 91. Ele tomou 91. Me esquece, pega aí. ele tomou 91 de dano, mano. É um vira-vira ali, pega o vira-vira. Vamos pro pau. É o 2 contra 1 em cima. Já era. Vou morrer. Não dá tempo, não. Tô ali. Rex, eu vou partir. Oh, falou. Tem que partir. Mata ele, hein. Vamos ver. Joga com a minha irmã. Mas tem que adicionar ele. O cara me pegou do nada, Rex. Pega aquele, Nara, vou te mandar nosso saco. É, fala qual que é o teu, Lenara. Tá machucando, né, filho? Tá machucando. Vai, filho. Eu acho que... Quebra embaixo com o machadinho. Ai, esse cara é muito rápido, mano. Ai, tá com nossa sem vida. Confio, mano. Vem, fi, vem, vem, vem cá, filhão. Ai,
Ele tá de zoeira, né, velho? Vestiu. Caramba, moleque. E aí, John? Eu comei sim. Ô, Rex. Oi. Eu vou entrar na minha conta e vou te adicionar, Dan. Tá, adicionei aí, porque não tem como eu te adicionar, que você é do PlayStation.